Olá amigos, bem-vindos ao meu canal Márcia Ponte Superação do medo de dirigir. Já vai disparando aí o seu like, deixe o seu like esperto, curta, compartilhe, fique comigo até o final desse vídeo que eu vou responder a pergunta da Denise que é patrocinadora. Olha só, fiquei cinco anos sem nem tocar num carro e agora quero e preciso dirigir vai ser mais difícil de aprender vai ser mais demorado que tipo de dificuldades eu posso ter olha Denise cinco anos sem dirigir cinco anos sem ter contato e familiaridade com o veículo só sentando no banco do carona que isso para quem é motorista não significa nada porque banco do carona é carona carona não faz nada ele só passeia enquanto o motorista dirige você ficou bastante tempo sem ter contato com o veículo. Vai ter dificuldade? Vai ser demorado? Depende de quem vai te ensinar. Pelo método que eu desenvolvi para ensinar, é muito rápido. Depende de uma série de fatores pessoais, mas na média, tá? As pessoas têm é, e começado a ir para a Rua Calma, para dirigir mesmo, na décima aula. Na décima aula ela já está. É, dominando o veículo sozinha os primeiros domínios para a gente poder aperfeiçoar. A partir daí a gente vai para um loteamento mais calmo e tranquilo. Dirigiu bem no loteamento, me mostrou que tem condições de dirigir lá fora, que sabe dominar o carro. Maravilha. A gente pega as primeiras vias. Não é para pegar e sair dirigindo de vez. Vai exigir de você, Denise, é, uma paciência. Paciência com você mesma, para você não ser cruel consigo mesma, para não vir com aquele tipo de cobrança, até todo mundo dirigindo, o vovô dirigindo, a vovó dirigindo, a menina sem braço, o rapaz sem perna dirigindo e eu não. Essas pessoas que são deficientes, que faltam algum membro, o veículo é adaptado. E elas já se preparam, elas têm uma preparação para superação. Das suas restrições. né? Tem alguns limites, limite a gente rompe, a gente tem que preparar para romper limite. Ah, Márcia, eu vou conseguir dirigir ficando cinco anos sem nunca ter tido contato com o carro? Vai, claro que vai. Vai depender de você, de você querer, de você ter força de vontade, de você não ser cruel consigo mesma, de você não ficar se comparando com os outros, de você manter o foco no seu objetivo, executar as ações para cumprir com esse objetivo que é dirigir. Você precisa treinar, você precisa manter o seu foco, você precisa cuidar do seu emocional e aprender. Depende de você ter intencionalidade. Eu quero aprender. Tem pessoas que dizem eu quero aprender. No primeiro erro ela desiste, não quero mais. Errei. Aonde que na sua vida ou na vida de qualquer um, aonde que tudo é perfeito? Você vem, ah, eu quero dirigir um avião, vou entrar primeiro, vou pilotar um avião. Primeira vez na vida, entra ali e já vai com o avião. Pra... Calma, pessoal, calma, volta pra terra. Calma. Cuida com o monstrinho imaginário, cuida com a fantasia de vocês. A fantasia de vocês, a, é, a mente trabalhando e criando fantasias, atrapalha. Atrapalha, pessoal. Fantasia é outra coisa, vocês têm que voltar para a realidade. Voltem para a realidade. Vai começar do zero. Ai, poxa, vou começar do zero. Já começa se detonando. Vai começar do zero. Tudo bem, vou começar do zero. Vai precisar se acolher emocionalmente. Tudo bem, eu vou me acolher emocionalmente. Vai precisar entender que não existe molezinha para tudo, não. Não é mamãozinho com açúcar em tudo na vida. Vai precisar de força de vontade, de envolvimento, de querer aprender. Vai precisar de atenção, de foco, de paciência e de treino. Está disposto? Vai aprender. Se não está disposto, vai acumular frustração, vai ficar se comparando aos outros. Cinco anos sem dirigir é muito tempo. Você precisa. É, tem pessoas até que ficam mais tempo, mas você vai precisar fazer amizade com o veículo, você vai precisar fazer os treinos, você vai precisar querer aprender, você vai precisar se envolver com a sua aprendizagem. Se você realmente quiser dirigir e pensar assim e agir assim, eu preciso ter todo cuidado, toda calma, toda cautela, vou prestar atenção em tudo que me ensinam, vou fazer os treinos passo a passo nas condições ideais como tem que ser. Enquanto eu errar, eu não vou mudar de aprendizagem enquanto não consertar aquilo que eu estou errando. Aí sim você vai aprender. Aí sim você vai conseguir Aí sim você vai vibrar com cada vitória e conquista a sua. Em quanto tempo, Márcia? Isso depende da qualidade do seu treino, porque tem pessoas que começam o treino, abandonam e não dão continuidade, não tem regularidade, não tem disciplina. Treina hoje, daqui a cinco dias, daqui na outra semana, daí no outro fim de semana. Os movimentos não têm uma sequência para ficarem rápidos. Mas, Denise, você vai aprender sim. Porque eu sei que você tem muita força de vontade, você está empenhada nisso, segue aí as orientações do canal, as videoaulas, passo a passo, faça os seus treinos, que em muito pouco tempo, bem menos do que você imagina, sem que isso seja uma cobrança sua ou dos outros, você vai conseguir dirigir sim. Quanto mais dominar o veículo, mais domina emocional, mais seguro fica. Para poder aprender o restante que falta, treino é a base de tudo. Sem treino, fica só no sonho perdido que não se realiza. Espero ter respondido sua pergunta. Deixe seus comentários no vídeo, curta, compartilhe, inscreva-se no canal e ative a sinetinha para receber as notificações dos próximos vídeos. Respondendo perguntas de inscritos e patrocinadores do canal. Até a próxima, pessoal.